anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma cidade da Galileia chamada Nazaré, a uma virgem desposada de um homem chamado José, da casa de Davi. E o nome da virgem era Maria. Tendo entrado onde ela estava, disse o anjo: Salve, cheia de graça, o Senhor está contigo. Ela ficou perturbada com estas palavras e pensava que salvação seria aquela. Disse-lhe o anjo: Não temas, Maria, porque encontraste graça diante de Deus. Considerarás a luz um filho, ao qual porás o nome de Jesus. E o Senhor Deus lhe dará o reino do trono de seu pai Davi. E ele reinará sobre a casa de Jacó, e o seu reinado não terá fim. Maria disse ao anjo: O anjo respondeu: O Espírito Santo descerá sobre ti, e a força do Altíssimo te cobrirá com a sua sombra. Maria disse então: Eis a escrava do Senhor, faça-se em mim segundo a sua palavra. E o anjo do Senhor retirou-se de junto dela. Por aqueles dias, pôs-se Maria a caminho e dirigiu-se para a montanha, a uma cidade de Judá. Entrou em casa de Zacarias e saudou Isabel. Ao ouvir Isabel tal saudação de Maria, o menino saltou de alegria no seio, e Isabel ficou cheia do Espírito Santo. Ouvindo a voz, exclamou: Bendita és tu entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre. E de onde não vem a ter comigo a mesa do Senhor? Pois logo chegou aos meus ouvidos a tua saudação, unindo-se a toda alegria no meu seio. Feliz é daquela que lhe deu no as coisas que perdidas a parte do Senhor. Depois de ouvir as palavras de Isabel, Maria, que estava muito feliz, pronunciou um cântico de louvor chamado Magnificat, e que ainda hoje podemos ouvir os grupos corais cantar. Enquanto eles ali se encontravam, chegou o dia de ela dar à luz. E teve o seu filho primogênito numa gruta em Belém. Na gruta estavam os animais do campo, o lobo e a vaca. Maria na gruta envolveu o menino Jesus em panos e deitou-o numa manjedoura, porque não havia para eles lugar na hospedaria. Numa zona mais distante, encontravam-se os pastores a guardar os rebanhos. E de repente apareceu-lhes um anjo. Profecia.
nasceu o Messias, esperança de Israel. Ide a Belém, e lá encontrareis o menino repousado, que é o Rei do céu e da terra. Eu desci do céu. E nasceu-se de Deus.
os pastores assustados. Conversam entre si e decidem também ir até Belém conhecer o Deus que acaba de nascer. Chegaram a Jerusalém os magos vindos do Oriente que falavam entre si. Qual é que acaba de nascer? Vimos a sua estrela do Oriente e viemos a Troia. Ao ouvir tal notícia, o rei Herodes perturbou-se e toda a Jerusalém com ele. E reunindo todos os príncipes, sacerdotes e escribas do povo, perguntou-lhes onde devia nascer o Messias. Eles responderam: em Belém da Judeia, pois assim foi escrito pelo profeta. E tu, Belém, terra de Judá, não és de modo nenhum a menor entre as principais cidades de Judá, porque de ti será o príncipe que apacentará o meu povo, Israel. Então, Herodes mandou chamar secretamente os magos e pedir-lhes informações exatas sobre a data em que a estrela lhes havia aparecido. E enviando-os a Belém, disse-lhes: e de informar-vos cuidadosamente acerca do menino, e depois de o encontrar, despido comunicar-lhe, para que junto também eu vou à Troia. Após as palavras do rei Herodes, puseram-se os reis a caminho de Belém, e a estrela que tinham visto no Oriente ia adiante deles, até que, chegando ao lugar onde estava o menino, parou. Ao ver a estrela, sentiram grande alegria e, entrando na gruta, viram um menino com Maria, sua mãe. Prostraram-se e adoraram-no. E, abrindo os cofres, ofereceram-lhe presentes: ouro, incenso e mirra. Avisados em sonhos para não voltarem para junto do rei Herodes, regressaram à sua terra por outro caminho. Podem sentar-se.